Modernidade líquida. Vivemos em tempos líquidos. Nada foi feito para durar. Foi o que disse Zygmunt Bauman, sociólogo polonês, que preferiu definir o que muitos chamam de pós-modernidade como modernidade líquida. Segundo ele, que é um dos pensadores mais influentes do final do século XX, foi-se o tempo em que os conceitos, as ideias e as estruturas sociais eram sólidos, rígidos, estáveis e previsíveis. Nos tempos de hoje, as certezas escorrem pelos dedos das mãos. A realidade da sociedade contemporânea é permanentemente incerta. Em seu livro Modernidade Líquida, escrito em meio àquele alvoroço mundial por conta do bug do milênio em 2000, ele aborda cinco tópicos básicos: a emancipação, a individualidade, o tempo-espaço, o trabalho e a comunidade. Vamos entender a essência de cada um deles. A emancipação, segundo ele, é o fato de as pessoas passarem a ser agentes ativos e questionadores da sociedade. E se por um lado existe uma busca pela liberdade, há também uma maior responsabilização individual. No aspecto da individualidade, Bauman demonstrou ter uma perspectiva pessimista. Ele acreditava que a identidade tem sido moldada pelo consumo e que o indivíduo tem feito escolhas e agido por si mesmo, sem considerar atributos como cooperação e solidariedade. No quesito tempo-espaço, ele ressaltou a tecnologia como um agente de fragmentação desse conceito. Segundo ele, o espaço fica maior com máquinas mais velozes e eficientes, e cada vez cabem mais coisas dentro do mesmo período de tempo, já que os eventos são simultâneos, o que também acaba ampliando o espaço. Em entrevistas mais recentes, ele chegou a abordar a questão da instantaneidade que se amplificou com o fenômeno das redes sociais, em que a urgência de ir a algum lugar é menor devido à existência de um espaço virtual no qual podemos ir a qualquer local no instante em que quisermos. Sobre trabalho, ele afirmou que na modernidade líquida, o desemprego é estrutural em sociedades prósperas, uma vez que as relações profissionais são instáveis e efêmeras. Ele destacou ainda que o progresso vem a partir da confiança em si mesmo e no desenvolvimento de estratégias e ações de curto prazo. E no quinto tópico, ele abordou o enfraquecimento do conceito de comunidade, uma vez que a sociedade estabelece hoje seus laços em forma de rede por meio de conexões que são feitas e desfeitas com base em interesses contextuais.